Estamos começando mais um programa Bia Top Mais aqui na BH News TV e também pelo YouTube BH News TV ao vivo. Sejam bem-vindos a mais um programa. Hoje irei receber aqui no estúdio o casal Maltês e daqui a pouco eles irão estar aqui com a gente. E claro, eles vão dançar muito, você não pode perder, hein? E para começar, é claro que eu quero mandar um super beijo especial para você. Quero um beijo meu, toma. Bia Rocha 1612, Pudos Oficial, Valentina.caldas e claro, para você que nos assiste de casa e também pela internet. Muitíssimo obrigada pelo carinho e continue acompanhando o programa que está recheado de novidades para você. E antes de chamar os convidados de hoje, eu quero dar um recado rapidinho para você aí que está se formando e está querendo fazer aquela viagem dos sonhos. A VS Forma já está com a agenda aberta para você que quer comemorar a sua formatura em grande estilo. Que tal uma viagem com festa em Cancún ou no Beto Carreiro World? Ou talvez em algum resort ou praia aqui no Brasil? O importante é fazer da sua conquista um momento muito especial. Vem ser feliz na VS Forma. Temos várias opções para fazer você e a sua turma viverem momentos inesquecíveis. VS Forma e VS Viagem, especialistas em realizar sonhos. Siga a VS Viagem no Instagram, hashtag Eu Posso com a VS. Nossos corpos e mentes passam por grandes transformações e por novos desafios. Com isso, surge a necessidade de se ter alguns cuidados especiais para tornar nossa vida cada vez mais leve e agradável. A dança, para a melhor idade, tem assumido um importante papel na vida dessas pessoas, pois é um instrumento de auxílio eficiente na adaptação do corpo e da mente. Por isso, eu tenho o prazer de conversar hoje aqui com a Adriana e com o Roger Maltês, que juntos formam um casal Maltês, tudo bom? Olá, boa noite. Olá, boa noite, tudo bem? Que bom, uma honra ter vocês aqui hoje, viu? Obrigada. Obrigado. Bom, eu queria saber há quanto tempo vocês estão na dança e há quanto tempo já são parceiros de dança? Nós estamos na dança juntos há 2 anos. E temos nosso tempo... A gente tempo... também está casado há 2 anos. Isso, estamos casados há dois anos. Parceiros na vida e na dança. Na dança também. Isso aí. E vocês recomendam a dança a partir de qual idade? Na dança, a gente recomenda qualquer idade. O que importa é você ter vontade de aprender. E qual que é o melhor momento para começar a dançar? Não tem um melhor momento, basta você querer e acordar e falar, eu tenho vontade, quero desempenhar, eu quero aprender a dançar hoje. Não tem um certo momento. Isso. E existe alguma dança específica para a terceira idade? Não. Na nossa escola, o trabalho que a gente desenvolve, nós não trabalhamos com a dança específica para a terceira idade. Lá nós trabalhamos dança de salão e folclórica, também para a terceira idade. Existem outros projetos que trabalham danças específicas para a terceira idade. Mas lá nós procuramos respeitar as especificidades de cada pessoa, a característica de cada pessoa. E eles, ao entrarem na escola, eles preenchem uma ficha de anamnese. Eles trazem também... Para comprovar, né? Que pode estar atuando, eu preciso saber esse histórico, né? Qual é o histórico emocional, físico? Eu gostaria de saber se eles já fizeram aula de dança, né? Nós procuramos ficar bem atentos. E também eles nos trazem, o público da terceira idade, um atestado médico, de que eles... podem estar praticando, se tem alguma restrição, se a gente tem que ter algum cuidado, alguma atenção à saúde. Nós procuramos estar muito atentos a isso.
E quanto a uma dança específica, nós recomendamos? A gente recomenda, nós, Casal Maltese, nossa escola recomenda começar no bolero. Uhum. E aos poucos ir interligando e avançando, criando novos ritmos para a pessoa até ver onde ela pode estar melhor, desempenhando. Sim. E as danças de salão e folclóricas podem ajudar os idosos a manterem o seu bem-estar? Não, com certeza. São vários benefícios que a dança de salão proporciona para a terceira idade e para todas as pessoas, uhum, em geral, né? O benefício físico, né? Você está na dança de salão ou na dança folclórica, você vai desenvolver sua coordenação motora, você vai desenvolver seu cognitivo, você vai trabalhar a memória, né? Você vai trabalhar o teu psicológico, você vai trabalhar o mental. E outro benefício também que traz o mental e outra atitude muito importante, que é a sua convivência social. Sim. Na dança de salão, para a terceira idade, é muito importante eles se sentirem atuantes. O momento da dança é o momento que você esquece todos os problemas que você está passando. E é a felicidade em si que todas as pessoas que fazem a dança gostam, entendeu? E todas essas questões aí são desenvolvidas durante a aula de dança? Sim, todas essas questões são desenvolvidas, nós ficamos atentos. Ficamos atentos ao estado psicológico ao entrar naquele dia. Se ela faz bolero, por exemplo, uma aluna nossa muito amada e querida, né, dona Zezé? Sim. Ela, se ela chega, eu noto que hoje ela está cabisbaixa, eu falo assim, hoje eu vou trabalhar com a dona Zezé, o forró eletrônico. É. Vamos pôr a dona Zezé para cima, né? Sim. Aí às eu vezes vejo uma que ela salsa tá... também, uma a salsa. Gente faz uma mistura legal. Isso. Se ela está muito agitada, aí eu troco, eu vou pro bolero, sempre é uma surpresa. Uhum. Ela, mas a gente está sempre atento a isso. Quem mais procura a dança de salão, os homens ou as mulheres? O público mais procurado são as mulheres e casais. E existe algum preparo físico para praticar essa dança? Não, não tem um preparo específico para a pessoa estar atuando na dança de salão. Na dança de salão, mas a dança de salão não deixa de ser uma atividade física. Uhum. Então, sempre ao iniciar na nossa escola, nós fazemos um trabalho de alongamento, uhum, um trabalho de aquecimento, um trabalho de aquecimento mental também. Tá? E depois a gente passa para a aula propriamente dita. E ali, a aula prática, né? A aula prática. E a gente sempre traz uma surpresa. No aquecimento, no alongamento, não é o risco. Se ela faz somente forró, nós fazemos um aquecimento no bolero, nós sempre trazemos uma surpresa. E ali vai despertando o gosto por outros estilos, tá? E a gente vai sempre mesclando. Importa ser feliz. Isso aí. Faça um resuminho aí do que significa a dança para vocês. Dança é amor, paixão, é cultura. É vida. Ela desperta a alma. E a gente convoca a todas as pessoas que querem ser felizes, sejam crianças, adolescentes, adultos, idosos, sejam deficientes em alguma deficiência, sejam usuários de cadeiras de rodas. Todas as pessoas em geral, né? Trabalho, todos em geral. A dança é muito importante, uma das mais belas artes que existem e vale a pena você entrar para a dança. Venham para a nossa escola. E é o seguinte, Adriana e Roger, tô adorando conversar com vocês, viu? Adorando mesmo. Muito obrigado. Mas agora, eu tenho certeza que a galera de casa também tá curtindo muito, viu? E agora iremos para o intervalo e na volta vocês vão acompanhar uma bela apresentação com o Casal Maltese, então não saia daí. A moda tem vários estilos e a Dama Mori tem o seu. Siga também as nossas redes sociais.
convido todos vocês a virem na Arte Mais, conhecer essa loja incrível. A loja Arte Mais te oferece uma linha completa de presentes para todas as idades e ocasiões. E claro, com um atendimento diferenciado para você. Quer presentear quem você ama? Então venha para a Arte Mais, Rua Padre Eustáquio, 2037, bairro Padre Eustáquio.